Bagunceiro. Ah, você está escutando isso? O que é isso? Quem será que é? Será que algum de vocês pode me ajudar? Quem está cantando? É o Pato! Pato, então era você. Eu não sabia que você cantava tão bem assim. Agora sim. Não tem nada que o pato goste mais de fazer do que se limpar. Quantos banhos você já tomou hoje, pato? 3? Ah, me desculpe. 4, é lógico. Mas é melhor você andar logo. O Pocoyo e a Ellie estão te esperando. Sim, é verdade. Estar limpo, sem dúvida, deixa o pato feliz. Pato! Pato, tome cuidado com... Ufa! Essa foi por pouco. Eu acho que a Ellie e o Pocoyo estão lanchando. O que será que eles estão comendo? Você quer um sanduíche, Pato? Pato? Ah, entendi. Muita bagunça, não é? Pato, por que você não sai agora? Eu tenho certeza que o Pocoyo e a Ellie já terminaram de comer. Sim, eles devem estar brincando de outra coisa agora. Mas de que poderá ser? Então é isso. Estão brincando com tinta e fazendo uma bagunça e se divertindo. Minha nossa, sim. É. Não se preocupem. Eu acho que o coitado do pato simplesmente não quer brincar com tintas agora. Sabe, ele acabou de sair do banho. O que foi, Ellie? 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 Pocoyo? Sabe, Pato, você não deveria se importar tanto em não se sujar. Sim, eu sei que você está limpo, mas o Pocoyo e a Ellie pararam de pintar. Do que será que eles estão brincando agora? Não deve ser nada que faça tanta bagunça quanto pintar, não é? Bolo de lama. Poxa, olhe! Isso foi incrível, Pato! Nem um pouquinho de lama acertou você. Essa não. Espere um instante. Bem, Pato tentou tanto não se sujar, mas...
Será que algum de vocês pode dizer o que aconteceu? Ele está sujo! Sim, eu sinto muito em te dizer, Pato, mas você está um pouco sujo de lama. Veja. Pato? Pato! Pato! Sabe, estava tentando te dizer que se sujar não é uma coisa tão ruim assim. Não, não, é verdade. Pense da seguinte forma. Você gosta de se limpar, não é mesmo? Bem, não vai ser muito mais divertido se limpar quando você estiver ao menos um pouco sujo? Ah, veja só, que legal! Seus amigos até trouxeram sua banheira. Acho que o Pato descobriu que ficar um pouco sujo faz o banho ser muito mais divertido. E que, portanto, ficar muito sujo faz o banho ficar mais divertido ainda. Um viva para se sujar e se limpar depois. Um viva para o Pato. Um viva para o Pocoyó. A gente se vê em breve na banheira. Tchau, tchau.